Em relação ao futebol, a gente está levantando os dados para definir quais os riscos e benefícios de uma política dessa, tanto em relação aos atletas quanto em relação à sociedade. Isso não vai demorar, mas assim que a gente tiver uma posição, a gente bate o martelo nisso. Qual?